Assalamualaikum. Eu te pergunto, hoje é gato. Você foi só gato? Alhamdulillah, alô, gato. O meu irmão tinha o senhor, olha, fazer o gato, vai ter que fazer o gato. A minha mãe, eu vou vir jogar de copa, tudo bem, eu vou vir tudo. A minha mãe, eu vou vir jogar de copa, tudo bem, eu vou vir tudo. Thank you.